Carmo? Sai daqui! Já carmou? Uhum. Ai! Sai daqui! Sai! Que chato! Ah! Pode ser besta também. Sai! Olha o tamanho da criança jogando Minecraft. Vai de graça! Ah, você joga Super Mario. E bravo ainda. Ah. Com os bonequinhos. Só porque tá morrendo. Sai! Sai! Ah. Pode de graça! Bosta! Ah! Jogar tu lá pra ser comigo. Merda! Bosta! Braveza! Ah, merda! Tá tomando um couro. Para, fica gravando. Só uma machadada no coco. Vou dar espadada em você. Morri. Para. Game over. Jogo besta. Eu jogo de boa. Para! Oxi! Agora resolveu jogar um jogo de decente. Decente, só tem merda. Como abre a porta? E agora? Que não abre não. Vai parecer lixo, né? Eu não sei. Eu não corre, não? E agora, vai apertando os botões. Né? Lógico que tô. Veio onda de sangue. Uhum. Agora alguém tá fazendo um churrasco aí no mato. Ah, não. Não sei o que foi. Aqui. Tá morrendo, hein? Oxi, o buraco bem perto. Olha lá, onde... Tá torto. Onde tem um garfo, olha. Não, tem um garfo. Embaixo da TV. É, você tem que aguardar, né? Ao invés de ficar me suando, né? Aquilo é o coçador. Eu podia arrumar, hein? Enquanto eu...